Se inscrevam no canal Facções da Bahia, nosso parceiro. Se inscrevam nos canais Jornal das Favelas e Favelas News e Facção News, pois ele perdeu o seu canal de 8 mil inscritos. Sigam as e curtam as páginas nas redes sociais no Facebook Favelas News e Facção News, no Twitter e Facção News, e no Instagram e Favelas News. E sigam o nosso perfil no SoundCloud, o nome Facal News. E que Deus abençoe a todos que me ajudam compartilhando vídeos e se inscrevendo no meu canal. Ponto. Se inscrevam no canal. Só para a postura, cajadão, cheirosinho, de bloco na cintura. Um dia pode pegar o moleque.